Bom, galera, é isso aí. Nós vamos ficando por aqui, agradecendo o carinho da sua audiência, você que prestigiou o nosso Must de hoje. A gente está sempre buscando o que está rolando de melhor na cidade. E, lógico, a BS Line hoje está bombada. É a cena eletrônica mais incrível que rolou nesse final de semana. E o Must veio conferir mais um momento bacana para vocês. Bom, a vibe está incrível e o Must conferiu detalhes. Não saiam daí. Você já sabe, né? Olha, você pode se perder o nosso Must na TV. É só baixar o meu app TV Must, é grátis. Você curte lá minhas redes sociais. Vai lá no meu Instagram, @valnerraidar. Você também pode curtir aquele programa que você perdeu, no seu final de noite, a nossa TV Diário, trazendo os melhores eventos que estão rolando para você na nossa cidade de Fortaleza, no nosso estado do Ceará. Bom, fique com Deus e Jesus Cristo no coração. Tchau, tchau! Ou será sonhos de criança.